Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos peregrinos, vamos rezar o nosso rosário em reparação ao Imaculado Coração de Maria, como foi pedido na aparição de Pontevedra dos primeiros sábados. E hoje sentimos ainda a alegria da presença do nosso Papa Francisco entre nós, que esta manhã se sentia aqui na capelinha, como numa igreja de braços abertos que acolhe todos. Por isso, o nosso desejo é que neste momento se sintam todos acolhidos aqui perto do coração de Maria, enquanto rezamos procurando consolar o coração da nossa Mãe do Céu. E contemplamos os mistérios gozosos do Santíssimo Rosário. Primeiro mistério, a Anunciação do Anjo a Nossa Senhora. Neste mistério, o anjo Gabriel anuncia à Virgem Maria a vinda do Messias Salvador e afirma que Jesus herdará o trono do rei David e que o seu reinado não terá fim. De facto, Jesus é o rei do mundo em que vivemos hoje. Não é um rei como muitos outros, mas o rei eterno de todos os tempos, de todos os povos. Ele é o Senhor da história e das nossas vidas e amorosamente convida cada um de nós a viver livremente no seu reino, onde prevalece o amor, a verdade e a paz. E como hoje sublinhava o nosso Papa Francisco, a Virgem Maria é aquela que, acolhendo o Salvador no seu seio, passa o seu tempo a anunciá-lo, apontá-lo, a dizer-nos em cada dia: fazei o que ele vos disser. Também a 13 de maio de 1917, neste lugar onde nos encontramos, a Virgem Maria apareceu aos três pastorinhos com um convite muito semelhante ao do anjo Gabriel para ela: quereis oferecer-vos a Deus? E com o seu sim queremos, os pastorinhos passam a participar na história da salvação, seguindo a Virgem Maria. Também a nós, o Senhor hoje nos pergunta: quereis oferecer-vos a Deus? O nosso sim coloca-nos na continuação dos pastorinhos e também nós temos assim consciência de que somos convidados a participar de um modo muito particular na construção deste reino, onde a paz é a grande lei. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo o mistério, contemplemos a visita de Nossa Senhora a Santa Isabel. Conta-nos São Lucas, no seu Evangelho, que Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se a toda a pressa para visitar a sua prima Isabel. Já idosa, Isabel acolheu a jovem Maria com imensa alegria e felicidade na sua casa. E apesar da diferença das suas idades e das histórias de vida de cada uma, Maria e Isabel contemplaram e participaram juntas no glorioso mistério da vinda do Messias. Nas suas memórias, a irmã Lúcia conta-nos que os santos Francisco e Jacinta, apesar de serem irmãos, eram muito diferentes um do outro. Diz-nos ela, o Francisco não parecia irmão da Jacinta, senão nas feições do rosto e na prática da virtude. Era pacífico e condescendente, enquanto que a Jacinta era viva. Apesar das grandes diferenças de caráter, os santos Francisco e Jacinta viveram a imensa alegria, também eles, de participarem juntos na obra da salvação, entregando-se, unindo a Nosso Senhor e a Nossa Senhora, as suas vidas para o bem da humanidade. Também aqui em Fátima, o Papa Francisco hoje nos convidou a acolher cada um e cada uma com as suas diferenças, com as suas particularidades,
compreendendo que todos, unidos, caminhamos juntos e fazemos o mistério da Igreja vivo e atuante no meio de nós. Peçamos a graça de acolher os diferentes dons que Deus nos deu e todos juntos louvemos e consolemos o coração imaculado de Maria. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rainha da paz,
Terceiro mistério, contemplemos o nascimento de Jesus em Belém. O nascimento de Jesus criou um novo encontro entre o Senhor e o seu povo. Não como uma revelação grandiosa e visível, mas numa forma escondida e pequena. É assim. Muitas vezes as grandes obras de Deus estão escondidas em coisas pequenas e humildes. No menino Jesus, tão pequenino nos braços de sua mãe, a glória indizível de Deus e a dignidade irrevogável do ser humano encontram uma nova união e amizade com pureza e simplicidade surpreendentes. Conta-nos a irmã Lúcia que os pastorinhos também viviam uma grande amizade com Deus, não com atos grandiosos, mas com a simplicidade natural dos amigos de Deus. Muitas vezes, enquanto apanhava as flores do campo, a pequenina Jacinta rezava alegremente uma oração: Doce Coração de Maria, sede a minha salvação. E seu irmão Francisco também gostava de rezar com simplicidade e ficava tantas horas sozinho com Jesus, escondido, a fazer-lhe companhia. Estes pequenos e simples momentos de oração e louvor construíram o caminho de santidade, o caminho que os pastorinhos percorreram até chegar à configuração com Jesus. Peçamos a Nossa Senhora que, como os santos Francisco e Jacinta, também nós possamos construir toda a nossa vida alicerçada em momentos de oração e de amizade com Deus, na companhia de Maria. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, contemplemos a apresentação do menino Jesus no templo. Do Evangelho de São Lucas, Simeão rezou: agora, Senhor, segundo a tua palavra, deixarás ir em paz o teu servo, porque os meus olhos viram a salvação que ofereceste a todos os povos. O Senhor prometeu a Simeão que veria o Messias, o Cristo, aquele cujo nome significa salvação. Com quanta alegria e esperança Simeão deve ter vivido aqueles anos todos, até que finalmente viu a promessa de Deus realizada na sua vida. Todos os dias conseguimos pensar que Simeão esperava e rezava: será hoje o dia? Será este o dia em que vejo a salvação? E assim teve uma vida de expectativa e de espera. Esperar alguém é já uma forma de o honrar. E Simeão, na sua espera, honrava já o Messias. Todos nós também sabemos o que é esperar. Esperar que a vida mude, que a dor desapareça, que uma oração seja respondida, que sintamos luz sobre uma decisão a tomar, que alguém que amamos regresse. Sim, todos nós sabemos o que é esperar. E aqui em Fátima aprendemos a esperar, porque o anjo nos prometeu que os corações de Jesus e de Maria estão atentos à voz das nossas súplicas. Podem nem sempre responder o que queremos ou quando queremos, mas não há nenhuma oração saída do coração sincero, aflito, angustiado e confiante em Deus que não veja uma resposta de bênção e de graça. Peçamos a Nossa Senhora o dom da espera confiante nas promessas de Deus, para que, como Simeão, também nós possamos bendizer o nosso Deus com paz e alegria todos os dias da nossa vida. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spiritu Sancto. Sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. E no quinto mistério contemplemos a perda e o encontro de Jesus no templo. Do Evangelho de São Lucas, depois desceu com eles, voltou para Nazaré e era-lhes submisso. E Jesus crescia em sabedoria, em estatura e em graça diante de Deus e dos homens. A submissão do menino Jesus aos seus pais é o exemplo da liberdade interior que vem pela virtude da obediência. Como escreveu São Paulo aos Gálatas, foi para a verdadeira liberdade que Jesus nos libertou e fê-lo pela sua obediência ao Pai.
A virtude da obediência muitas vezes é desprezada e vista como inimiga da liberdade. Mas a obediência à vontade de Deus não contradiz a liberdade humana, antes a garante. Os pequeninos gestos de obediência da Jacinta e do Francisco, embora sendo atos escondidos e despercebidos, são parte da sua história de conversão e de santidade. De facto, a vida dos pastorinhos ensina-nos que a obediência ao Senhor e à sua vontade é o caminho mais seguro para a liberdade, para a felicidade, para a plenitude de vida. Peçamos a Nossa Senhora a graça de, como os pequenos pastorinhos, caminharmos sempre para a verdadeira liberdade interior através da nossa obediência à vontade de Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
confiemos a Nossa Senhora nestas três Ave Marias, tudo o que vai no nosso coração, desejando consolá-la como os nossos pastorinhos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da paz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha das famílias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja, salve Rainha. Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Queridos peregrinos, o Santuário de Fátima agora convida-nos a dirigirmo-nos até à Basílica da Santíssima Trindade, onde irá decorrer a meditação, num contexto de adoração eucarística, e uma catequese. Para aqueles que estão a fazer os primeiros sábados, falta a Eucaristia, a comunhão e a confissão, tudo isto com a intenção de repararmos o coração imaculado de Maria. Ainda temos dentro de nós esta imensa alegria do Papa connosco em Lisboa e hoje aqui em Fátima, onde nos indicava Maria como aquela que não é a protagonista da história da salvação, mas aquela que melhor nos sabe indicar o caminho para o coração de Jesus, Senhor da história, centro da nossa vida. E com certeza que guardamos no nosso pensamento estas belíssimas imagens do Papa com o seu terço nas mãos, o seu olhar fixo na imagem de Nossa Senhora a rezar o terço. Mais do que palavras, o Santo Padre deixou-nos gestos, gestos de tocar os peregrinos, aqueles que têm deficiências no seu corpo, gestos de oração e de silêncio. É tudo isto que levamos no nosso coração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Amém.